Começou, vê? Aqui, ó. Mostra aqui. Deixa eu mostrar as umas pessoas. Vai filmando, continua filmando. Vou botar no palácio, mostrando o palácio. Vem com a cá. Uma vergonha esse governador, viu? Uma vergonha. Passa o pessoal. Por isso que a gente tem que ter o material. Tá vendo? Se você puder, Coronel, se quiser, vai uniforme. Ô meu jovem, tudo em ordem? Eu tomei uma bagunça. Tranquilo. Tô aqui dando a força, né? O pessoal também. Eu fui comprar. Aí eu disse, aqui é do carro novo. Disse, daqui não pode ver, pô, bem enxerido, ele só vai mostrar. E nessa aí, então? Tudo bom, né? Aí, Olha aí, João. A Praça dos Três Poderes, Tribunal de Justiça. Olha lá, lá no fundo é o fórum, né? Vai, João, sai do meio, tu com esse chapéu, tu vai sendo o prefeito Participando. Agra. Eu fui ex-agente penitenciário e ele fez. Palácio. E na minha época eles observavam, não observavam essa questão. Chegou na roda aí, foi embora. Não observavam essa O grande coronel Maquia. É agora o ditador ali, ó, pronto.